Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento,
dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe. Sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe,
Te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe. Sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe.
universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento, dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe e sou grata, sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Divino Criador, limpe em mim as memórias e dificuldades que tenho sobre o meu papel de mãe. Memórias de dor, sofrimento,
dificuldade em assumir responsabilidades, culpa, arrependimento, vitimismo, abandono, desequilíbrio, solidão e desamor. Maternidade abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Te amo, gratidão. Eu sou grata e sou mãe. Sou mãe e sou grata. Sou feliz e realizada. Eu estou disposta, disponível, saudável e mentalmente equilibrada para exercer o meu papel de mãe. Universo, surpreenda-me hoje mesmo.